Oiê, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Mais um vídeo aqui pro canal, 13 de fevereiro, terça-feira, feriado. Já tomei meu cafezinho, comi uma maçã que tava assim deliciosa. E agora eu vou sair pra uma caminhada, vou levar vocês comigo, espero muito que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito, se inscreva aqui abaixo pra fazer parte da nossa família e vamos que vamos! Cheguei, meu amor. Tomou sol? Foi cedinho. E o sol já tá forte hoje. Aqui tem outro banquelo lindo, né? E aqui outra. É, princesa. É, nenenzinha linda. Epa. Deixa eu contar. Na hora que eu tava na metade do caminho, o meu fone acabou a bateria. É totalmente diferente, gente, de você caminhar ouvindo as músicas que você gosta do que caminhar sem o fone. Você ouvindo as músicas que você gosta, a caminhada rende, sabe? É bom demais. Na hora que acabou, eu falei, ah, não. Agora eu vou colocar carregar, fica pronto pra amanhã. Aí eu... frango pra descongelar, fazer marmitinha. Ó, rendeu. Agora tomar um banho, lavar esse cabelinho, deixar ele secar natural. Top. Então tá, né? Acabou de acabar a energia. Que beleza. Esperar voltar. Prontinho, voltou a energia. Demorou só uns 10 minutinhos e agora bora de banho. Enquanto estava cozinhando, fui lavando as coisas. Falta só essas vasilhas aqui. Aqui já ficou pronto. Repolho refogado, que eu amo. Carne. Franguinho com milho ao molho. O arroz acabou de ficar pronto. Por aqui, ó, temos o Kiko na paz. Dei uma organizada aqui já, tá tudo certo. Já estendi a cama. Ah lá, saiu de dentro do guarda-roupa. E de cá, minha companhia hoje é a vida. Tá aqui desde a hora que eu comecei a fazer. Marmitinhas prontas, aqui tem carne, repolho, arroz, frango com milho, repolho, arroz e aqui também. Feijão eu pego no restaurante lá do lado da loja e vou fazer uma saladinha todo dia para poder levar fresquinha. Aqui eu tenho na geladeira alface, tomate, cenourinha, vou ralar e vai ficar top. Ó, quarta, quinta e sexta. E ainda sobrou para eu almoçar. E olha só que maravilha, gente. Tudo limpinho já. Pano de prato limpinho. Fogão limpo. Tudo ok. Por aqui tá na maior paz. Chico tá ali no soninho dele. Vamos ver pra cá. Vidinha tá ali. O Kiko deve estar dentro do guarda-roupa de novo. Não, gente, achei ele. Que ele é da cor da mansão, né? Tá no maior soninho, olha lá, que tem mais bom. Almoço tava delicioso, gente. Bom demais da conta, né? E agora tudo organizado, bora curtir o restante da tarde, né, minha gente? Trabalhar amanhã, graças a Deus. Obrigada por me acompanhar. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que tenham gostado. Um beijo pra vocês. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau.